Eu dirijo, isso é tudo o que eu faço. Você me diz onde começamos, em que direção devemos ir, para onde devemos seguir depois e em que horário. Não me meto, não conheço ninguém e não ando armado. Eu dirijo. Drive. Muito provavelmente, ao se lembrar deste nome, vem na sua cabeça aquele jogo Driver, que foi lançado em 1999 pro PlayStation. Mas não, embora a temática seja parecida, as coincidências param quase que por aqui. O filme foi um sucesso em 2011, marcando 93% no Rotten Tomatoes. E ganhou diversos prêmios, como melhor trilha sonora, melhor direção, melhor fotografia. Sem contar que no Festival de Cannes, após ele ser exibido, ele foi aplaudido de pé por cerca de 10 minutos, velho. Então, tipo, mano, é um baita de um filme. O elenco ainda é sensacional. Temos Ryan Gosling, Bryan Cranston, Albert Brooks, Oscar Isaac, Ron Perlman. E toda a estética do filme é impressionante. Ele bebe muito da fórmula dos anos 80. E todo o ambiente ajuda para que você sinta uma imersão ao assistir o filme. De modo que você sente empatia pelo piloto e se dedica à história, que é simples, mas é muito bem contada. O filme, ele é baseado num livro homônimo de James Sellis, que foi lançado em 2005. O livro, assim como o filme, conquistou várias críticas positivas ao redor do mundo e se tornou um clássico no gênero noir. Em Drive, conhecemos Piloto. É, só Piloto. É assim que ele é chamado desde o começo, tanto no livro quanto no filme. E isso, embora tenha incomodado algumas pessoas, não me incomodou. Eu acho que, sabe, não saber o nome do personagem é até que legal. Se torna meio que misterioso, até porque nada é contado sobre ele, pelo menos no filme. No livro já é abordado um pouco mais, mostrado alguns flashbacks de sua infância e até mesmo algumas coisas do futuro. O livro brinca muito com isso também. E assim, eu acho que é legal a gente não saber o nome dele, porque torna isso tudo muito misterioso. Didi, ele trabalha como mecânico e também como dublê em filmes que exijam certas manobras automobilísticas. Vamos colocar desta maneira. Ao cair da noite, o mesmo trabalha como motorista em fugas de assaltos. O seu diferencial é ser o melhor de todos. E como a frase inicial diz, ele só dirige. É o que ele faz de melhor. A história se dá início quando o piloto se afeiçoou pela sua vizinha ao lado. Ela mora com uma criança pequena e o seu ex-marido está saindo da prisão. Logo que ele chega, tem um serviço para o piloto e é aí que toda a história se desenrola. Até esse momento, o filme e o livro são bastante parecidos. Eles são praticamente iguais. O que vai mudar e diferenciar um ao outro é a narrativa, a forma que a história é contada. Enquanto o filme ele opta seguir uma história linear, passando pelos três arcos, com começo, meio e fim, o livro vai totalmente pela contramão, ele se aventura, é muito bacana isso, ele meio que transita com flashbacks contando o passado e a história do piloto, vai pro futuro mostrando algo que vai acontecer, de modo que as 160 páginas que o livro tem se torna algo muito rápido, você devora, realmente você devora o livro. Eu li mesmo em um dia só, li pela manhã, de tarde, de noite um pouquinho e acabei lendo o livro e você fica querendo saber o que vai acontecer. O final do filme é o começo do livro e a gente quer saber como que ele chegou àquele ponto. É por isso que a gente fica mais ansioso a cada página. Agora sim, é um gosto totalmente pessoal. Me incomodou um pouco isso no livro. Por mais que prenda, em alguns momentos eu fiquei meio perdido e tive que reler. Então assim, como eu falei, é muito pessoal. Pode ser que você prefira o livro do que o filme, já que o livro conta muito mais do que o próprio filme em si. Foi um grande sucesso. Drive, ele tem uma taxa de aceitação assim enorme pelo público. Não foi muito bem avaliado, justamente pelo fato dele ser diferente. Ele tem uma categoria meio que indie. O filme demora pra acontecer certas coisas, quase não tem diálogo, é aquela narrativa que é construída em cima da ação, que eu já comentei inclusive num vídeo aqui. Se você não viu, clica aqui no card pra você ver. E bem, é um filme visualmente lindo, a história é perfeita e pela crítica ele é muito aclamado. E aproveitando que estamos falando do filme, cara, o filme, meu Deus do céu, tem uma coisa que eu não tem como deixar de falar: a fotografia desse filme é estupenda. Você faz fotografia, você é amante da fotografia, assista Drive. Em alguns momentos, meu, nossa, você fica parado assim, só olhando, vislumbrando aquela beleza, é muito lindo as cores que é utilizado. Palmas também pra direção, que caminha junto ali. Em alguns momentos tem takes que, olha, mano, de tirar o chapéu, merecedor de prêmio mesmo. Tem um take, inclusive, que é absurdo. Tá o piloto, a vizinha, porque ele se afeiçoa,
e o filho dela, o Benício, no carro. E a câmera, ela se posiciona de uma maneira que você consegue ver os três ao mesmo tempo. O Benício, ele tá atrás do carro, né? Ele tá no lado dos passageiros, o piloto dirigindo e a vizinha dele do lado. E a câmera se posiciona de uma maneira que você consegue ver os dois na frente e o Benício pelo retrovisor. Mano, eu achei isso sensacional. Eu sou muito apegado a detalhe, eu fico vendo essas paradas, eu simplesmente sou apaixonado por, por cinema. Eu quero ser cineasta um dia, eu vivo escrevendo histórias e roteiros sobre isso, mas assim, quando eu vejo essas paradas, eu fico, mano, como que esse maluco fez isso, cara? É lindo, é bonito de se ver e é, mano, uma atenção aos detalhes que eu priorizo muito. E aí a gente chega na trilha sonora, que é a cereja do bolo, velho. É a trilha principal do Kavinsky, né? Que é a música Night Call, que ele canta junto com a Love Fox, que inclusive é brasileira. Ó o Brasil aí, o EBR. É uma música muito marcante, é uma música que marcou minha vida, inclusive. A música tem um passado um pouco triste aí. Eu vou fazer um vídeo comentando sobre músicas e ela com certeza vai estar lá e eu vou contar pra vocês essa história. Mas assim, a música de Drive, ela é tão marcante e tão ausente em alguns momentos que Drive passa a não ser só um filme a ser assistido, e sim um filme a ser ouvido. Tanto que uma vez que você assiste o filme, você não consegue imaginar o filme sem a trilha sonora. E bem, o livro com suas 160 páginas, com capítulos muito curtos, eu falo curto porque tinha capítulo que literalmente era uma página, passava a página, era outro capítulo. O livro Drive pode passar uma impressão errada pra quem folheia ele em alguma livraria. E mesmo que ele pareça aqueles best-sellers pra quem tem preguiça de ler, cara, ele passa longe de ser superficial. Ágil, moderno e esperto, é uma leitura bastante interessante pra quem curte aquele gênero policial, crime, também curte uns personagens meio sombrios, desajustados e irônicos, que criam uma história tão boa que seria impossível não sair um filme disso e sair algo ruim. O filme, por sua vez, não poderia ser diferente. Indo totalmente contra a maré do livro, escolhe não falar muito sobre piloto ou mostrar nada de seu passado, mas mesmo assim planta em nós a ideia de querer conhecer mais sobre este personagem. Sendo um espetáculo visual, uma narrativa extremamente poderosa, um filme rated R, muito violento, gore, pancadão, nervoso, você é agredido no cinema, o bagulho é sensacional, uma estética perfeita, se torna muito mais que um filme, se torna uma obra de arte. Drive, como o próprio nome diz, é uma viagem. Só que, ao invés de você ser o piloto que está no comando, você está apreciando tudo pelo banco do passageiro. É isso. If I drive for you, you get your money. Tell me where we start, where we're going afterwards. I give you 5 minutes when we get there. Anything happens in that 5 minutes and I'm yours, no matter what. Anything admitted either side of that and you're on your own. I don't sit in while you're running it down. I don't carry a gun. I drive. E se você gostou desse vídeo, eu vou pedir encarecidamente para que você deixe o seu like. Esse seu like, ele vai posicionar a gente no YouTube de uma maneira melhor, fazer com que nossos vídeos sejam mais vistos. Se você caiu aqui de paraquedas e gostou do conteúdo, se inscreve aqui no canal para não perder, marca o sininho, porque assim que a gente lançar um novo vídeo, você vai ficar sabendo. Não deixe de checar a descrição aqui embaixo, que eu trago muitas informações adicionais e algumas informações que eu citei aqui no vídeo, tem link aqui para você conferir na íntegra. Leia até o final, porque eu sempre deixo uma surpresa lá. Me segue também nas redes sociais, tem o meu Instagram, @briansmanuel. Lá eu posto fotos, banco modelo, conto piada, a gente canta junto. Sempre que tem live, eu aviso por lá também. Então é um jeito legal da gente interagir e se conhecer melhor. Tem o Facebook e a página também lá. E o grupo no Facebook para você acessar. Não se esqueça também de nos ouvir no nosso podcast Pio. Primeiro link aqui da descrição você já encontra. Clica lá, se inscreve, a gente tá indo pro Spotify, mas por enquanto tá no SoundCloud e você pode ouvir sem problema nenhum enquanto faz a faxina da sua casa, tá no trânsito, não tem como ver a gente, você pode sempre nos ouvir. Então entra lá porque, meu, vai começar a ter um episódio novo a cada semana, então vocês não vão querer perder e é muito legal. Importantíssimo também, a nossa meta, ela continua, obviamente. A cada mês eu vou trazer 2 vídeos comentando dos livros que eu estou lendo. O primeiro foi Drive, que é este vídeo que está aqui. E o segundo vai ser sobre o Demonologista, que é um livro que eu já li. A resenha já está preparada e logo, logo vai sair o vídeo aqui no canal. E eu já estou lendo o próximo, que eu não vou falar qual é. E vocês vão ficar sabendo de surpresa, mas eu não tenho todos os livros definidos, então você pode sim e deve vir aqui nos comentários e comentar um livro para eu ler, para me trazer a resenha aqui para vocês. Se esse livro for uma adaptação, tiver, sei lá,
tiver uma adaptação, no caso, tiver um filme ou uma série, melhor ainda, porque a gente vai assistir os dois veículos e vai comentar as principais diferenças entre eles. É isso, espero que vocês tenham gostado do vídeo, nos vemos na próxima, sintam-se abraçados por mim e é isso. Eu falo isso muito no vídeo porque eu nunca sei o que falar. É isso, até a próxima e tchau!